É a Gramado Summit 2017, foi sua primeira edição e superou todas as expectativas, inclusive as nossas expectativas enquanto organizadores do evento. A gente inicialmente criou um evento que seria um piloto, ele seria relativamente pequeno, mas quando a gente começou a fazer um trabalho em parceria com a Orgânica, o evento foi tomando corpo, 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 e acabou que foi um primeiro evento gigante. A gente reuniu 72 startups, meio bilhão em fundos de investimento, foram mais de 35 cases de sucesso. Então, não só atingiu as expectativas, como superou. Agora, a gente já está preparando a edição 2018. A gente tem certeza que o evento vai triplicar. A gente tem as expectativas super altas, já desde o início, tendo em vista o que a gente fez na primeira edição. E com certeza é um evento que veio para ficar, é um marco aqui na nossa região, porque nunca antes falamos de inovação e tecnologia da maneira como a Gramado Summit proporcionou para todos os seus visitantes.